só dar o sinal pra gente. Boa tarde, bom dia, boa noite a todos. Aqui estamos nós, mais uma vez aqui no auditório José Demar, da Secretaria de Estado de Saúde de São Paulo, realizando mais uma palestra, mais um evento da nossa reunião técnica de todas as quartas-feiras, né? E hoje nós teremos novamente aqui o professor Benito Lourenço, do Instituto da Criança, do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo e também assistente da Faculdade de Medicina da Santa Casa, que vai nos falar, vai discorrer aqui sobre o tema tabagismo na adolescência. Gostaria de aproveitar também a ocasião para dizer a todos que na próxima quarta-feira o nosso tema será obesidade. Terapia nutricional na obesidade na criança e no adolescente. Desafios e perspectivas, né? A nutricionista Daniele Fontes de Almeida vai discorrer sobre esse tema, que é bastante interessante e bastante atual, e ela vem trazer a sua experiência em relação às crianças e aos adolescentes no tratamento da obesidade. Benito, vontade aí. Vamos lá então. Vamos lá. A gente estava pensando nesse tema, já há algum tempo a gente fez uma conversa sobre o tema, sobre o assunto drogas, mas eu vou fazer um recorte especial, tabagismo, não tanto o aspecto tabaco consumido na forma de cigarro, porque eu vou mostrar para vocês que cigarro na forma convencional de utilização do tabaco ainda está cada vez mais, inclusive, fora de moda entre os adolescentes. E se tudo caminhar como está caminhando, não só no Brasil, mas no mundo todo, a gente vai ter pouquíssimos problemas. E essa é uma discussão que vai ficar cada vez mais distante de quem cuida de adolescentes. Mas eu quero, em especial, abordar uma outra forma de consumo de tabaco. E obviamente, a gente vai entender que na crise do cigarro. Algumas teorias subversivas dizem até que isso tem mão da indústria do tabaco. Ela inventa outras maneiras de você consumir tabaco e essa causa uma certa preocupação. Particularmente, eu queria particularmente conversar hoje com vocês sobre narguile. Narguile passou por dois momentos: um momento de fama, depois houve uma queda bastante significativa, e agora, questão de 2 anos para cá, a gente volta a ver narguile ressurgindo aí das cinzas entre os adolescentes. Isso merece uma discussão mais particular para vocês que acompanham adolescentes, para vocês que atendem adolescentes. Vamos fazer essa breve revisão. Todas as vezes que a gente vai falar de drogas, fazia tempo que eu não punha isso numa aula minha, mas eu resolvi colocar. Isso aqui é o painel clássico. Se você está observando em casa, leia aí atento no seu computador, você está vendo que a OMS ainda utiliza essa classificação para falar de todas as substâncias psicoativas, né? Todas elas têm uma armadilha. A pior armadilha do assunto droga é que ela age num local do cérebro muito primitivo, muito relacionado a prazer. E por isso que prazer é primitivo, né? Assim, transar, comer e sobreviver, né? E esta área onde a droga age libera uma quantidade de dopamina, quase que não dá para competir com a quantidade de dopamina que você libera numa transa. Quase não dá para você competir com a dopamina que você libera numa refeição agradável no restaurante com a tua esposa. Esse é o problema das drogas. Elas competem, e elas liberam uma quantidade de dopamina que às vezes não dá para competir. Mas, fundamentalmente, a Organização Mundial de Saúde ainda chama as substâncias e classifica em três categorias. Eu coloquei aqui nessa tela digamos, as drogas mais comuns de a gente encontrar no nosso país. Mas eu não pus, até exagerei, porque nós não temos tanta variedade assim. O Brasil
obviamente vai ter mais umas do que outras, isso até por conta de geografia do mundo. A rota, por exemplo, o opioide não é um elemento importante no nosso país. Você vai para a Ásia, você vai para a Europa, a rota do tráfico é diferente. Então a gente vai ter as mais comuns aqui no nosso meio. Então nós temos as estimulantes, e o grande grupo das estimulantes encabeça a substância estimulante é o tabaco. Essa é uma questão importante, né? Vira e mexe você conversa com uma pessoa que usa tabaco, ela vai te falar assim, olha, sabe que eu fumo para relaxar? E nesse assunto, e eu vou falar isso um pouco mais à frente, é fundamental a gente trabalhar com a verdade, a gente ser fiel à verdade. Então, é muito legal você poder bater um papo com uma pessoa que fala, olha, eu fumo para relaxar, e fala, olha que esquisito, porque essa droga não é relaxante. Ela não foi inventada, ela não tem nem característica química de relaxamento. Ela é estimulante. Depois que você fuma um cigarro, se eu medir tua frequência cardíaca, tua pressão arterial, te ligar aos parâmetros vitais mais importantes, eles vão estar acelerados, né? Mas você sabe, né? Estranhamente, o indivíduo que fuma, ele diz isso, eu quero relaxar na medida em que fuma. Então você tem os estimulantes, então os mais comuns aqui no nosso meio. Tabaco, cocaína, o crack é bastante mais comum no nosso meio do que a oxi. A oxi, na verdade, tu são pedras no jeito de você trabalhar a cocaína. O crack você combina com bicarbonato e amoníaco, o oxi você combina com querosene. Oxi tem sido um problema na região sul do Brasil, existem algumas apreensões de oxi, a gente encontra por aí. Né? Ah, e se um pouco menos, a metanfetamina clássica, também bastante conhecida. As tipoanfetaminas, né? Tipoanfetamina, anfetamina é uma das substâncias, mas existem inúmeras que têm ações estimulantes tipo anfetamina, e aqui todas as medicações de prescrição, então, anorexígenos, os rebites usados pelos caminhoneiros, a efedrina, aquele remédiozinho que inocentemente, claro, você usa numa dose baixa, você usa sob prescrição, mas aquele remédio que você pinga no seu nariz, que dá aquela liberada para você respirar melhor quando você está congestionado, é um super estimulante. Talvez seja, tenha um dos maiores efeitos estimulantes. Mas aí vem esse outro detalhe, né? Doses pequenas, sob cuidado, tempo curto, você não exagera no uso, mas teoricamente é uma droga que potencialmente pode te levar também à dependência. Famosa cápsula do vento, né? Se vocês já ouviram falar o DOB, cápsula do vento, porque fisicamente você vê uma cápsula praticamente com uma micropartícula lá dentro, que parece que não tem nada, mas uma dos estimulantes mais potentes que existem. Medicações de prescrição, a famosa Ritalina, que vocês veem aí prescritas por uma série de diagnósticos de transtorno de atenção. Veja, essa é a lista dos estimulantes, ou classicamente estimulantes. Aí nós temos as drogas depressoras, as substâncias depressoras. O carro-chefe das depressoras é o álcool. O álcool é o maior depressor de todos. Mas aí outros mais importantes no nosso meio, né? Os inalantes, os solventes, é um grupo bastante grande, né? Um dia a gente dedica uma reunião, uma discussão sobre os inalantes e adolescentes. Essa é uma droga muito fácil do adolescente chegar, porque são substâncias caseiras. Então é a acetona, é o removedor, são substâncias de fácil acesso, porque tem no mercado, né? tem na farmácia, esmalte, são substâncias fáceis de eles acharem. GHB, que ficou muito famoso, é muito famoso, né? Relacionado ao tal do Boa Noite Cinderela, é o tal do GHB, um depressor clássico também, né? Associado a isso, apagar o indivíduo aí quando ele acorda, viu que foi roubado, foi violentado, e tudo isso que acontece nas histórias que vocês encontram por aí. Sedativos, toda classe de sedativos que se vende em farmácia, e os opioides são elementos importantes. Um dos mais famosos, que está ficando bastante importante nos Estados Unidos, e nós temos que torcer, cruzar para não chegar aqui no nosso país, é um depressor chamado oxicodon. Estados Unidos, bastante comum já, é uma das drogas mais abusadas, custa caro. A gente sabe que, graças a Deus, temos uma vantagem no nosso país. Quanto o país é mais pobre, né, drogas caras não pegam muito, né? Mas o oxicodon, ele tem entrado pesado nos Estados Unidos, uma droga meio de artista, assim, que a gente tem observado.
E nós temos a classe dos perturbadores, né? O perturbador pode ser um pouco estimulante, alguns podem ser um pouco depressivos, mas ele não chama atenção por estimular ou por deprimir. Ele chama atenção por mudar a percepção. Ele transforma a percepção que você tem, seja de tempo, seja de espaço, seja alucinando, seja delirando. Ele faz você viajar nessa questão de percepção. O clássico perturbador é a maconha, né? A maconha merece uma discussão especial. Um dia a gente vem só conversar sobre maconha. Acho que merece uma conversa também bastante aprofundada, um pouquinho de quais as estratégias que a gente tem hoje, quais as informações que a gente tem reais sobre a questão de maconha. Chá de lírio, bastante importante aqui no sul do país. Algumas menos importantes, a LSD. A LSD também não é uma droga muito comum. Acontece algumas baladas, algumas vezes, mas não é uma droga abundante no nosso meio. PCP, que tem ficado importante, descobrir agora, Polícia Federal, uma carga enorme de PCP, não era do nosso país. Nós temos que torcer para essa droga também não entrar. É um perturbador bastante potente também, que parece já começa a entrar no nosso país, que é a fenciclidina, e um monte de droga sintética o tempo inteiro. Mas eu só estou te mostrando essa classificação e essas drogas típicas, das quais uma delas é o tabaco, que será o motivo dessa nossa conversa de hoje, das quais uma delas claramente está ali, que é o álcool, que é a nossa pior droga em termos de consequências negativas, porque toda vez que a gente olha isso, quando a gente dá aula na graduação, o aluno quer anotar, quer ter uma aula de cada. Benito, agora vamos marcar já uma próxima aula para falar de GHB, uma outra aula para falar de DOB, uma outra aula para falar de PCP, mas você sabe que cada vez que a gente descobre uma delas, mais três novas aparecem, né? Diz, Neuza. Do perturbador. Fundamentalmente, as drogas se misturam em efeitos, né? Assim, para classificação, na hora que o OMS coloca a classe, se ela, o crack é basicamente estimulante. Cocaína é um dos maiores estimulantes. Agora, obviamente, a velocidade da circuitaria cerebral, quando ela está estimulada, faz você ter algumas percepções incorretas, mas fundamentalmente ela é considerada dentro dos estimulantes, né? Mas, por exemplo, a maconha é muito comum. A maconha tem um fundo depressor. A maconha tem uma coisa sonolenta depois dela. Ela tem uma característica depressora também, mas ela é considerada como perturbadora. Mas o que eu quero te mostrar é isso aqui. Isso aqui existe um escritório especial das Nações Unidas que só monitora ano a ano, e a cada fim de ano eles lançam um documento dizendo o que esse ano apareceu de novidade, o que nós conseguimos identificar no mundo de drogas novas. Esse aqui é o relatório do final do ano passado, que desse ano não saiu ainda, né? Você dá uma olhada aí, o número de drogas novas. Isso aqui é mais ou menos a proporção, e cada corzinha é um grupo, os alucinógenos, os novos estimulantes. Olha quantos estimulantes novos, quantos canabinoides sintéticos, quantas substâncias novas vão sendo descobertas a cada ano. Existe um professor americano que estuda muito esse assunto, e ele fala em todas as aulas que cada droga que é descoberta, na semana subsequente, saem três para substituí-las. Então, aonde eu quero chegar? Eu gosto muito desse ponto inicial para a gente começar a falar de qualquer substância, inclusive do tabaco, que é a substância que a gente vai conversar hoje. Droga é um produto químico que não tem alma. Não tem. Ela não fala, ela não pensa, ela não simboliza. Isso é coisa de ser humano. Então, eu vou falar um pouquinho do cigarro, vou falar do narguile, no sentido da substância, o que é mito, o que é verdade, o que é mais ou menos mito e o que é mais ou menos verdade, mas nos interessa o serzinho que está atrás desse cigarro e não a substância em si. Eu lembro que quando eu entrei na minha residência médica, no ano que eu entrei, cinco alunos de uma escola bambambam bam, bam aqui dessa região aqui nobre, que nós estamos aqui, região de Pinheiros, chegaram intoxicados no pronto-socorro aqui do Hospital das Clínicas, e o Dr. Anthony Wong, que até hoje é o toxicologista-chefe da unidade lá, não consegui identificar que substância é essa que essa molecada, que esses cinco moleques usaram. Os cinco moleques haviam feito um chá usando a fita cassete,
Agora já denunciei a minha idade. 5 moleques que do nada, saindo da escola, depois de uma aula de geografia, chegam em casa e falam: vamos pegar uma fita do AHA, RPM, sei lá, naquela época era isso. E vamos ferver, e vamos tomar. Quer dizer, alguém consegue em sã consciência imaginar? Será que alguém vai pegar um livro de farmacologia e estudar qual é a ação do chumbo que sai da fita de videocassete ou de fita cassete, na época era música, fita cassete, sob a consciência humana, sob o funcionamento cerebral? Então, onde eu quero chegar? Não adianta a gente olhar a substância. A gente vai ter que pensar sempre na questão de quem está usando. Isso parece muito simples, parece até um bordão comum de você ouvir por aí, um monte de gente na televisão falar isso. A gente não liga para a substância, a gente liga para o indivíduo que está, mas as nossas políticas são políticas de substâncias. Elas não são políticas de seres humanos, se vocês forem analisar, passar assim uma peneira fina sobre as políticas todas que existem em relação a drogas, ainda dizem mais para droga do que para seres humanos. Mas é um ponto importante. Então, a grande discussão hoje é como é a melhor maneira de você conseguir postergar, proteger, e você vai ver que a palavra proteção para o adolescente está sempre junto com a palavra postergar, né? Espera, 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 e quanto mais você esperar, você vai ver que a tua vontade vai para o saco, né? Quanto mais você conseguir progredir, você tem que lembrar que a adição é uma doença pediátrica. Nossa, que loucura. A adição é uma doença pediátrica. Quanto mais você conseguir... É só você ligar para aquela tua amiga que na saída do sexto, sétimo ano do colégio, vocês saíam e ela passava na padaria, passava no bar, passava no mercado e comprava uma latinha de cerveja ou comprava alguma bebida alcoólica. Liga para ela hoje e pergunta: como é que você tá, amiga, em relação a álcool na sua vida? E liga para aquele colega teu da faculdade, que tomava todas, todo final de semana, em toda festa, mas vocês tinham lá seus 19, 20 anos, estavam curtindo os primeiros anos da faculdade. Liga para ele também e pergunta: como é que você está, querido, em relação a álcool? Há uma chance enorme daquele menino que usou mais tarde, daquele indivíduo que teve, por pior que tenha sido a experiência dele com álcool, ter menos dependência. A gente vai mudar um pouco esses critérios, porque esses nomes não existem mais. Você sabe que hoje nós não falamos mais em abuso, dependência, o nome mudou tudo. Eu vou te passar um pouco essa nomenclatura mais moderninha para a gente saber conversar sobre isso. Mas agora, aquela que iniciou cedo, aquela que usou cedo, a gente sempre se preocupa mais. Tanto é que nesse assunto aqui, proibicionista, sempre que fala de droga, não importa se é álcool, se é cigarro, se é maconha, então tá na moda. Sempre a gente começa a aula e sempre tem algum estranho assim da turma que chega pra gente e pergunta assim: antes de, só pra eu poder assistir e você declarar seus conflitos de interesse, você é um cara a favor da liberação da maconha ou contra a liberação da maconha? Se eu fosse vocês também, a cada aula que eu fosse assistir sobre droga, eu perguntaria para a pessoa: você é favorável à liberação ou não favorável à liberação ou a descriminalizar? Tem vários conceitos aí, ou descriminalizar, ou até liberar, como alguns propõem por aí. E não é só maconha que se fala isso, a gente vê mais na mídia discussão de maconha, mas tem muita gente que discute isso. Poxa, a decisão se bebe ou não tem que ser do indivíduo, a discussão se fuma ou não tem que ser do indivíduo. Cuidado! Quando o assunto é em adolescência, tanto os liberacionistas quanto os não liberacionistas, eles vão ter um ponto comum. Em adolescência não há essa discussão. Ninguém, se você me mostrar hoje uma pessoa no mundo que se discute liberação de qualquer substância dessas em adolescente, ele vai falar: não, eu não ponho o assunto adolescência. Se você pegar aqui os principais antiproibicionistas que nós temos no nosso país, vai lá conversar com... Vai lá. Da área da saúde, conversar com o Dartil, conversar com o professor Sindarta, são os caras que mais hoje, que mais discutem liberação, neurocientistas. Discute com o FHC, marca uma reunião na casa do FHC e pergunta: FHC, você é a favor de liberar para adolescente? Ele fala: não, adolescente não. Adolescente não está na discussão, nós nunca discutimos a liberação em adolescência. A discussão se faz na questão do adulto, mas não vai, a gente não vai conversar sobre isso nesse momento. Porque a grande questão é proteger o adolescente. Proteja o adolescente. Bom, vamos falar um pouquinho de cigarro, que é o assunto da nossa pauta, particularmente cigarro e narguilé.
Para a gente começar a falar disso, eu tenho que ter uma leitura de como está o problema no nosso meio. Qual é o consumo, como é que esse assunto está no nosso meio. E agora tem um problema sério. Trabalhos bem feitos, bem conduzidos, com técnica adequada, com metodologia adequada, para contar na mão. Porque é muito fácil organizar no meu bairro uma pesquisa entre os meus adolescentes, você fuma, não fuma, e falar, ó, tantos fumam, tantos não fumam. Mas isso não tem validade para um problema de uma dimensão e de um consumo tão, tão alastrado. Então, a gente hoje tem três trabalhos lindos, os melhores, e eu quero que vocês acreditem, se não acreditarem, leiam os trabalhos, são os melhores para a gente ter um panorama de como está, não só cigarro, mas qualquer questão relativa a álcool e drogas. Esse segundo LENAD, o segundo LENAD, Levantamento Nacional, Trabalho de Amplitude Nacional, capitaneado pela Unifesp, foi a Unifesp que capitaneou essa pesquisa. O sexto levantamento de drogas em escola, esse é o mais famoso, diria até, entre nós, o mais legal, o mais bem feito, o com a melhor amostra, o com o resultado mais bonito que nós temos. A última versão dele é de 2010. E nós temos um bastante interessante também, que revela muito, só que ele é para uma fatia muito especial da população, que é a fatia que mais nos preocupa, que é a fatia de universitário. Universitário é sempre um grande problema para quem trabalha com adolescente, quer dizer, quem trabalha com adolescente naquela parte final, né? Esse grupo é um grupo em particular. Estava conversando agora com um residente. Vou pegar aqui um... Temos algum enfermeiro, estagiário aqui que está passando? Vocês ali da UMC. Eu vou perguntar uma pergunta assim, não se sinta pressionado, mas me responda assim por ímpeto, tá? Quantos porcentos, vamos pensar assim, porcentagem, da população de adultos bebem? Quantos porcentos de adultos bebem? 70%. E você acha quanto? 80%. Você acha quanto? 80%. Pergunta para o Arlindo, Arlindo, quantos por cento da população adulta bebe? 100%, Arlindo, acho. 100%. Neuza, quantos por cento dos adultos bebem? Bebem. É, bebem. 70, 80, 90 e 100. Olha onde você se coloca aí. 70%. É isso. Toda vez que a gente pergunta para as pessoas, o senso comum faz as pessoas responderem isso, né? 60, 70, 80, todos, né? Sabe quando você atende um moleque que usa maconha no consultório? Ele fala assim, ah, doutor Benito, mas hoje todo mundo usa. Eu falo, não, você não conhece a minha escola, né? Minha escola 100%, não. Não existe esse dado, turminha. É, bom, primeiro vamos organizar uma coisa. A gente hoje avalia o uso de alguma coisa perguntando o último mês. No último mês, você usou sim ou não? Aquela perguntinha clássica de trabalho, na vida já usou alguma vez? É uma pergunta bonita, mas não adianta nada para nada. Não adianta nada o Wilson falar, ah, uma vez na vida, quando eu tinha 13 anos, o Wilson não é o mesmo Wilson, não é diferente, é o mesmo Wilson. Não muda nada o fato de ele ter experimentado alguma coisa ou não na vida. Claro, poderia ser que da experimentação tivesse virado um adito, mas não aconteceu, sei lá. A informação na vida não tem mais importância prática. Então, se você quiser fazer um trabalho, pode até colocar a pergunta clássica, na vida já usou, a OMS ainda faz essa pergunta nos trabalhos dela, mas não interessa. A grande pergunta que interessa hoje é no último mês. No último mês, você usou ou não? Então, a gente considera uso aquele que usou no último mês, né? Eu não fiz dessa maneira a pergunta, eu perguntei quantos bebem, mas eu poderia transferir a pergunta em quantos beberam no último mês. E possivelmente vocês iam me responder, olha, 80, 70, 90, 100, esses números que vocês colocaram. Todos os trabalhos bem conduzidos no nosso país, agora vou falar de Brasil, porque aqui é uma diferença de país e tal, mostram que nós temos 50% de adultos que bebem e 50% que não bebem. Esse número causa um certo espanto. Fala, como? Imagina, Benito. Você não foi no churrasco na minha casa. Todos bebem, né? O número hoje brasileiro de adultos abstinentes versus não abstinentes é de 50-50. Tá cravadinho, 50-50. Esse é do último levantamento, do último LENAD, é 50. Eu não vou mostrar álcool aqui, porque álcool não é a pauta dessa aula. Mas só para você ter uma ideia, como a gente fica pirando nos números. Se a gente não também recorrer a informações que nos deem a real dimensão do que acontece, até para o usuário é legal você conversar, sendo fiel à verdade, com dados que são verdadeiros, né? Até para o usuário conversar com ele nesse sentido. Se eu perguntar maconha, quantas pessoas usam maconha, esse número eu sei que eu não vou nem perguntar, mas é muito comum as pessoas falarem 30%, 40%, 50% dos adolescentes usam. Você vai ver os dados, vão usar 10%,
15. Claro, você vai ter que, se você recortar populações específicas, aí teus números vão mudar. Por exemplo, e eu já quero introduzir um conceito. Vai perguntar de universitário é o valor quase do Arlindo. Não é o do Arlindo, é 80% de álcool. Mas recortar o universitário. O universitário é um grupo bastante perigoso. Hoje, um dos mais preocupantes hoje em saúde pública são aqueles três ali. Tem uma carinha de anjinho, os dois ali da enfermagem, mas mal sabe o que acontece nos finais de semana. Os bindes são absurdos, bindes de 80%, 85%. Lembra de bindes? Já tivemos uma aula disso. Binde é aquele número de doses repetidas num curto espaço de tempo, tá? Mas, então vamos aos números. Vamos lá, os números de cigarro. Então vamos a cigarro. Então eu começo mostrando o LENAD. O LENAD é o da Unifesp. É um estudo de quase 4.607 participantes, 149 municípios. E nós temos uma fatia pequenininha, ele não pegou muito, ele pegou mais adulto, ele não pegou muito adolescente. Mas tem algumas conclusões que se fazem de 14, só para vocês entenderem a metodologia do LENAD, tá? O LENAD foi comandado pelo Ronaldo Laranjeira. É legal você saber os comandantes, porque você sabe mais ou menos a filosofia que está por trás de cada um desses trabalhos, tá? Então aqui, tabaco hoje no nosso meio. Em maior de 18 anos, 16% fuma, 83% não fuma. Acho que essa percepção todos estão tendo, né? Minoria fuma, minoria, tudo bem, 16% não é nada, mas é um número pequeno. O número de fumantes hoje é pequeno e tem sido uma tendência de diminuição de tempos em tempos. Em adolescente de 14 a 17, esse trabalho só permitiu conclusão de 14 a 17, é 3% que fuma e 96% que não fuma. Esse é o número real brasileiro de cigarro. Esse aqui é forma de tabaco cigarro. Tabaco narguile, eu te mostro um outro dado depois. Esse é o cigarro convencional, tá? Se você pegar aqui a Pesquisa Nacional de Saúde do Escolar, que eu acho um dos trabalhos mais bonitos que tem, é uma fotografia do adolescente brasileiro, ele não pergunta só droga, não. A Pesquisa Nacional pensa e pesquisa um monte de coisa. Pergunta transa, pergunta dirigir, pergunta violência, pergunta alimentação, pergunta sedentarismo, pergunta um monte de coisa. Mas no quesito tabaco, eu tenho 18, e lembrar que o PENSE é só nono ano. O PENSE é bem legal porque ele só vai no nono ano, é uma porrada de nononistas, são quase mais de 4 mil adolescentes, eles vão só perguntar para nono ano se você já experimentou cigarro ou não. 18% experimentaram e consumindo atual só 5%, batendo com o anterior, tá? Com o LENAD. 3 a 5% dos adolescentes fumam. Número que é baixo, não é um número alto. O Brasil não tem um número alto. Quando você vai perguntar, e o PENSE perguntou, mas queridão, como é que você conseguiu experimentar no nono ano? Como você consegue com 15? Não, nono ano é 15 anos, concorda comigo? Nono ano, o moleque tá com 15, o mais inteligentinho tá com 14. Ele conseguiu dar uma adiantada, mas é tudo 14, 15 anos. Como é que ele conseguiu? 25% compraram num loja ou no boteco, 19% pediram para outra pessoa, 17% pegaram escondido, 9% entregaram dinheiro para uma outra pessoa comprar, 8% conseguiram de um mais velho e 4% de um vendedor de rua, não era um botequim, não era um bar. Isso aqui já traz algumas inquietações para a gente. Ainda a nossa política de fiscalização, de venda, é tosca, tosca, tosca. Mesmo se tivesse, também tem vendedor de rua que não é submetido a esse tipo de fiscalização, tá? Mas é um dado que é legal a gente lembrar. Do LENAD, aqui eu não queria te mostrar das substâncias ilícitas. Ah, só para você ter uma ideia, curiosidade, tá? Das substâncias ilícitas aqui, quem já usou na vida, lembrando que o na vida não nos interessa muito, o que interessa mesmo é no último mês. Mas ó, olha a experimentação pelo menos uma vez na vida, não é nada de números absurdos. Não são números absurdos. Claro, se você está atendendo o adolescente que está nesse grupo, merece muita atenção, mas não é o dia a dia. Não é. Isso é importante para você que está em casa, está viajando aí no seu YouTube, aí você achou essa página, falou, nossa, saúde do adolescente, eu acho que eu vou assistir uma aula. E coincidentemente você está clicando nessa aula, a primeira vez que você está vendo aula de droga. Aí você deve estar pensando assim, nossa, deve ser um canal que só transmite aula de droga e de maconha e de álcool. Não é, queridão. Você pode ver aí nos últimos 2 anos, faz 2 anos que a gente tem transmitido essa reunião, né, Wilson? Quantas vezes nós falamos de droga aqui? Essa é a terceira ou quarta vez.
E vai ter mais uma daqui a 6 meses, depois mais um ano, e vai ser assim. Não vai ser toda semana, porque não é a nossa principal pauta. Isso é importante deixar claro, porque tem gente que ainda acha que paira sobre a psicóloga que atende adolescentes uma fila de drogados para tratar. Né? Paira sobre o indivíduo que cuida de adolescentes uma fila de drogados. Não que eles não tenham, merecem uma atenção específica, a gente vai conversar sobre isso, né? Talvez numa outra ocasião, mas a gente não pode confundir as coisas, tá? O crack hoje em adolescentes é um problema ínfimo perto de outros tenebrosos. E a gente está colocando o crack um pouquinho na frente de outras coisas também importantes ou mais importantes. A gente vai ter que escolher prioridade, infelizmente, é decisão de abrir mão de algumas coisas, tá? Muito bem, o que eu mais gosto, que eu te falei, que vai especificamente perguntar de drogas, é o do Sebrid, também capitaneado pela Unifesp, a última é 2010, a última edição 2010. Nós temos para drogas, de maneira geral, tirando álcool e tabaco, 25% usaram na vida, 10% no último ano e 5% no último mês. Mas eu queria só apontar um detalhe aqui dessa pesquisa do Sebrid, que é importante a gente cada vez mais conversar com a nossa população, com os professores e com as pessoas que atendem adolescentes, tá? Aqui vai dizer uso na vida, ou no ano, ou no mês, ou uso frequente, ou uso pesado, são definições da OMS, né? Separando escola pública e escola privada. Aqui ele não vai colocar álcool e tabaco, esquece álcool e tabaco nessa tabela, não está álcool, está todas juntas, todas as drogas juntas, exceto álcool e tabaco. Eu só quero te mostrar o seguinte, todos os tipos de uso estão maiores na escola privada. Todos os tipos de uso estão maiores na escola privada. Tira seu cavalinho da chuva. Se você pensa que você que atende o pessoal mais diferenciado, no consultório privado, esse é um assunto menos importante. Tem ficado hoje, e as estatísticas mostram, mais importante, não estou dizendo que na escola pública não existe, mas na escola privada, estatisticamente diferente o uso na vida, o uso no ano, o uso no mês. Tá? Uso frequente igual, não há diferença estatística, e uso pesado também, um pouquinho mais aqui na escola pública. E uma coisa meio óbvia, quanto maior a idade, maior a frequência de uso. Óbvio, quanto maior a idade, mais chance do indivíduo ter encontrado na vida alguma substância. Muito bem, se eu pegar aqui as drogas, mais de 50 mil alunos do ensino fundamental, tanto público quanto privado, e for avaliar o uso de qualquer droga, já falei, 25%. Se eu pegar tabaco, 16%. Esse número é o uso de experimentação na vida. Lembrando que o uso na vida, uma vez na vida, não interessa nada hoje. A pergunta assim, uma vez na vida você já pegou um cigarrinho e experimentou? É uma pergunta comum de ver os profissionais fazerem. Médicos em especial gostam dessa pergunta. Pergunta tosca, não vai levar nada. A pergunta mais legal é no ano e no mês. No ano e no mês, mais legal ainda. No mês ela é real. No mês é você olhar para 2 semanas atrás e contextualizar. Como é que foi? Me conta que dia que foi esse. Foi o dia da balada? Foi um dia com a amiga? Foi o dia com a namorada? Tava sozinho? Não tava sozinho? Transou depois? Não transou depois? Usou com álcool? Usou sem álcool? Muito mais legal. E parar de fazer a pergunta, alguma vez na vida você já teve curiosidade de usar? Pergunta tão viajante que não leva a formação a um tema específico que pode nos ajudar ou que não nos ajuda em nada. Isso aqui também é um comportamento desde 2004 para 2010 que a gente já tem visto, né? Tabaco tem diminuído, a linha de uso tem diminuído de tabaco. Isso não é só aqui no Brasil, o mundo inteiro tem diminuído a utilização de tabaco. Tá? Comparado aos outros países, o Brasil é um dos países que menos usa tabaco em estudante brasileiro. Tá? Esse é um ponto positivo que a gente tem. Tem uns problemas ruins aqui. Nós somos o que mais usa inalante e tal, mas em tabaco a gente não tem grandes preocupações. Maconha também, o Brasil, graças a Deus, a gente tem que dar glórias a Deus de vez em quando, é um dos que menos usa maconha em termos de adolescência, até que nós não estamos tão ruim no cenário internacional. Nós temos menos que a média internacional. Tá? Agora vem o universitário. Universitário é universitário. Lembra que eu te falei que o universitário é o mais complicado, é a fatia de você que cuida de adolescentes que merece mais atenção hoje. Eu daria mais atenção à população universitária. Tá? Então, vamos lá.
12 mil universitários, meio a meio, rede pública, rede privada, faculdade bambambam, cara pra caramba, e faculdade pública, fizeram um trabalho muito interessante, e nós temos aqui, então, o uso na vida de 46% de tabaco, nos últimos 12 meses, 27%, no último mês, 21%. Maior que a população em termos gerais, né? Então, veja que o indivíduo que está na faculdade pira, né? Assim, pira. Ele fica deslumbrado, a vida muda, tudo começa, é transa, droga, álcool, é tudo muito novo. O ambiente universitário é, hoje, tem sido eleito como um dos... A gente fica discutindo muito ações de escola e tal, mas o ambiente universitário hoje merece uma atenção muito especial para quem dá aula em faculdade. Neuza pode colocar, Neuza tem experiência de conhecer aluninhos de faculdade como ficam meio piradinhos, né? Ficam deslumbrados quando chegam nesse momento de vida. Muito bem. Olha o álcool, não é assunto de hoje, mas olha o álcool e universidade. O álcool e universidade é gritantemente maior que a da população mediana que nós já mostramos para vocês. Muito bem. Outra coisa que eu quero, antes de falar do narguile, que é o tema que eu quero destrinchar um pouco melhor, é a grande novidade do DSM-5, né? Alguns criticam essa metodologia de diagnóstico, com critérios, mas só para a gente saber, diferente do DSM-4, que usava a palavra dependência e usava a palavra abuso, o DSM-5 não usa mais esses nomes. Eles juntaram essas duas palavras numa coisa só, que agora chama use disorder. Na tradução para o português, a melhor tradução ficou transtornos de uso. Então, hoje, a gente, ou o indivíduo usa, ou ele tem transtorno de uso. Usar é usar. E transtorno de uso é transtorno de uso, que eu já vou mostrar para vocês. Tá? Qual que é o nosso grande papel? Sejamos bem honestos. É identificar quem tem transtorno de uso. Não importa para qual droga. Vou falar de cigarro hoje para vocês, que é o assunto da aula. Mas eu poderia trocar a aula por maconha, poderia trocar a aula por bebida, né? Agora, o que, que você vai, antes que você me pergunte, Benito, o que, que faz uma pessoa que saber se uma pessoa vai só usar ou ela vai virar um transtorno? Infelizmente. E aí que está o gato, a armadilha para falar para o adolescente. Eu não consigo prever isso. Não há nenhum dado objetivo comprovado que permita eu saber se do uso pode virar um transtorno pelo uso. Tá? Nós temos alguns indicadores são mais nítidos, mas não dá. Se o Galino chegar para mim e falar, ah, Benito, eu nunca passei minha adolescência inteira com vontade de usar maconha, eu nunca usei na vida, morri de medo, e agora eu quero fumar uma vez. Vamos colocar um ambiente de segurança aqui, fica de olho se eu não vou pular da janela. Eu nunca tive esse... Adulto é meio panicado, meio maluco, assim. Então me protege, toma cuidado para nada acontecer comigo, mas eu não vou morrer sem minha experiência de maconha. Você acha que eu vou usar só uma vez ou vou ter vontade de usar a segunda, a terceira, a quarta? Eu vou falar, não sei, Galino, não sei. Não há nada que eu consiga dizer se aquele beijo vai virar uma transa e se aquela transa vai ter um filho. Não há. Né? É a vida. É o dado. Você joga pro alto e aí você vai ter o risco ou não. Então, para ser transtorno por uso, o DSM-5 vai classificar 10 classes de drogas. Uma delas é o tabaco. E o que é um transtorno por uso? É isso. Ó, um agrupamento de sintomas cognitivos, comportamentais e fisiológicos que indica que o uso contínuo mesmo com problemas. Então, ele está usando mesmo com problema. Ele vai classificar, ele vai ter critérios de baixo controle, critérios de deterioração, critérios de uso arriscado, já vou falar para vocês quais são, e critério farmacológico. São 11 critérios. Se o indivíduo tiver 2 ou 3, você chama de transtorno de uso leve, transtorno moderado é 4 a 5, e transtorno grave é de mais de 6. Então, esse é um questionário que você aplica. Questionário não, você faz uma entrevista e vai identificando quantos critérios. O cara não tem critério nenhum, ou tem menos do que 2, você diz que ele usa, simplesmente usa. É, graças a Deus, não aconteceu nada que fez você evoluir para um transtorno de uso. Tá? Quais são esses critérios? Então vamos lá. Uso em quantidade maior ou por mais tempo que o planejado. O paciente fala isso, ele vai descrevendo. Aí ele vai ter que falar, ele vai ter que conversar com você, né? Desejo persistente de reduzir ou controlar. Ou seja, ele fala assim, ó, eu tô tentando diminuir, mas eu não consigo. Eu tentei. Eu adoro quando você pega um paciente que usa qualquer substância. Álcool, maconha, cigarro. Você fala assim, vamos fazer um acordo? Quem sou eu para te falar para ou não para de usar? Eu só quero fazer um acordo. Eu vou marcar o teu retorno daqui a 5 semanas. Você fica 5 finais de semana sem usar? Se você ficar 5 finais de semana sem usar, você volta daqui a 6 semanas, eu marco o retorno. E aí no dia que ele voltar eu pergunto, primeiro, conseguiu? Sim ou não? Segundo, se conseguiu, que condições você conseguiu? Ficou sofrendo? Ficou subindo pelas paredes? Né? Ou foi tranquilo? Né?
E aí você consegue, sabe? Porque adolescente sempre vem com aquele papo. Eu paro quando eu quiser, eu não estou dependendo. Ele vai sempre. Esse papo é clássico, vocês sabem disso. Põe o desafio das 5 semanas. Todos os trabalhos mostram 5 semanas. Não é 4, nem 3, é 5 semanas. Eu já vi colegas fazerem, ah, vamos ficar 2 dias assim. 2 dias não mostra nada. 5 semanas, conseguiu ficar, você não tem ainda, possivelmente, um grande problema com aquela substância. Gasto importante de tempo em atividades para obter a substância, usá-la ou recuperar-se. Ele fica pensando onde pegar, já fica planejando juntar dinheiro, já fica planejando onde vai guardar, já fica pensando, ah, se minha mãe encontrar, vou fazer outro caminho. Ele fica pensando qual o caminho que ele vai fazer depois de pegar na biqueira a maconha para chegar em casa. Quer dizer, ele já está perdendo tempo na vida, não pensando na substância, mas coisas paralelas ao mundo que envolve aquele uso da substância. E o novo, esse é novo, ele não tinha, o que tinha, só para vocês lembrarem, o critério anterior era problemas com a lei, hoje não há mais a ideia problemas com a lei, existe a fissura, o craving. O craving importante é isso, é um indivíduo que aprendeu a usar a droga, ele tem essa vontade, essa necessidade intensa de usar a droga e em qualquer momento ele não consegue pensar em mais nada. O craving é o ponto mais importante para você identificar um transtorno de uso. Porque o craving também, olha que coisa legal, vocês que trabalham com saúde mental sabem melhor do que eu isso. O craving é o ponto-chave para o tratamento. Porque qual é o tratamento hoje, não quero entrar em discussão com os colegas da psicologia, mas qual que é o tratamento, digamos, com um pouquinho mais de efetividade, mais trabalhos para quem usa, para qualquer tipo de droga? É o tal da cognitivo-comportamental. Né? A cognitivo-comportamental bem grosseira, vocês me corrijam depois, é mais ou menos você identificar o que, que te liga àquela substância, né? Então vamos lá, queridão, se você usa maconha, poxa, em que condições você usa? Olha, não tem como, eu chego numa festa, eu piso numa festa, se estiver tocando funk então, eu vou ter vontade, a vontade vem, a fissura vem, basicamente na hora que eu tô nas festas e quando começa a tocar funk. E aí, segunda parte do tratamento é você falar, e agora vamos fazer o quê? Não vamos ouvir mais funk? Não vamos na festa? Vamos com alguém? É melhor chegar a hora que vai mudar o ritmo da música sair para não ficar na festa até o funk? Aí você vai pensar com o teu paciente estratégias de trabalhar, já que ele identificou qual que é o fenômeno de aprendizado dele. O Craven, no sentido analítico de neurociência, ele associou o uso da droga a alguma coisa e as coisas ficaram registradas na cabeça. Tem umas histórias anedóticas, tem uma colega no Sul que tem um caso bastante interessante, esse caso já foi divulgado várias vezes, por isso que eu vou contar, é uma professora do Paraná que conta muito essa história, de um terapeuta com o seu cliente, usuário de cocaína, e o cara era um adulto jovem, ele na sessão de terapia, ele falava, olha, eu tenho vontade de usar cocaína na rua. E aí o terapeuta não entendia, mas na rua, assim, sem nenhum sentido, o que que te faz aparecer essa vontade do nada na rua? Ele falou, não, na rua, tô andando na rua, me dá essa vontade. E aí o terapeuta ficou intrigado com isso e falou, eu vou andar com você na rua. Foi andar com o cliente dele na rua. E aí olha que coisa maluca, quando passava em cima das faixas de segurança, ele tinha vontade de usar. Olha a relação que esse cara fez. Não estou dizendo que qualquer usuário de cocaína vai cair no chão e aspirar a faixa de segurança. Mas a informação aprendida durante todo aquele tempo de uso, né, daquelas fileiras, aquilo traz a vontade para ele. Né? Repito, não é todo mundo que vai acontecer isso. Acho que eu nunca vi caso assim. Eu conheço só da descrição dessa professora. Nem foi um caso que eu conheci. Mas olha que interessante. Então, o craving é um parâmetro importante. E o cigarro, tudo isso tem mesmo. O cigarro tem tudo isso também. Que a gente, às vezes, não liga. Porque cigarro, como álcool, substâncias mais liberadas, né, lícitas por definição, a gente não fica perguntando todos esses detalhes, mas isso vai definir se a tua relação com o cigarro. É que o cigarro tem um poder de aditivo muito grande, né? Difícil alguém que usa cigarro brincando. Cigarro ou brincou ou virou, né? Ele tem um potencial de adição bem grande, né? Na hora de liberar lá a dopamina no cérebro, ele libera e libera pesado o cigarro. A nicotina libera bem. Critério 5, deixar de desempenhar atividades sociais, ocupacionais ou familiares. Continuar o uso apesar de apresentar problemas interpessoais, está brigando com a mulher, mas continua. Você já ganha um ponto, já é um ponto. Né? Restrição do repertório de vida em função do uso. Aí o critério 8 e 9 é o uso recorrente nas situações que envolvam risco à integridade física. O exemplo mais bonito é dirigir em álcool.
né? Ele insiste em pegar a direção com álcool ou maconha. Hoje maconha, extrema, hoje maconha, a discussão de dirigir sob efeito de maconha hoje é importantíssima, né? Você sabe que, bom, o assunto não é maconha, mas a única associação com morte que nós temos da maconha na literatura no mundo inteiro é trânsito. Mega, o maior problema da maconha é trânsito. É molecada fumar e pegar moto, bicicleta, patinete, sei lá o quê, e ir pra rua, tá? Continuidade apesar dos problemas físicos e psicológicos. Tolerância, que é você precisar de doses maiores para obter o efeito desejado. E o sintoma de abstinência, que vai ser diferente para cada droga. Tem drogas com mais sintomas de abstinência, tem drogas com menos sintomas. Você faz uma soma, repito, tem dois ou três, transtorno leve. É o que a gente chamava de abuso antigamente. Ele está abusando, né? Transtorno moderado e transtorno grave já é o que a gente chamava de dependência. A gente não usa mais esse nome, mas era o que antigamente chamava, está dependente, tá? Mas tem, vamos ser claros hoje. No que a gente conhece hoje, a gente chama tá usando, não usando, tá? Um transtorno de uso, tá? Esse conceito, ele é importante, tá? Aqui eu já te falei, sempre provoque, né? 5 semanas sem uso e pergunte para ele isso. Isso te dá uma boa informação de como tá o teu paciente, né? Principalmente para você identificar a fissura, né? Identificar o uso. E eu vou então falar do narguilé. Essa imagem aqui é uma imagem da internet, é uma imagem que está, obviamente, colocando os rostinhos dos adolescentes, mas é uma imagem aberta do próprio YouTube. E não é raro se você passear no Parque da Aclimação, não é raro se você passear no Parque do Carmo, na Zona Leste, não é raro se você passear no Parque do Ibirapuera no final de semana, você encontrar nessas ilhinhas de piquenique, né? Uns adolescentes em volta de uns aparelhinhos de narguilé que estão voltando a ficar na moda e agora com preço lá embaixo. Então nós temos hoje, né, não é só aquele da época da novela. Tem a época da novela que foi, agora já estamos com outro contexto do uso do narguilé entre adolescentes, tá? Se eu pegar aqui esse trabalho, que é um trabalhinho sobre preocupação e uso de narguilé, feito em Campo Grande, em São Paulo e em Vitória. Eu vou te dar os dados de São Paulo, que são os dados que nos interessam. 22%, né, utilizam dos adolescentes o narguilé. De alguma maneira já experimentaram o tabaco fumado, fundamentalmente na forma de narguilé. Narguilé hoje é a forma da molecada consumir o tabaco, tá? Repito, existe uma teoria subversiva que a indústria do tabaco, já que não consegue vender tanto cigarro, ela consegue fazer esses outros produtos aromatizados, só que são os que vão para o narguilé, né? Uma maneira de continuar vendendo tabaco para essa população, tá? Então, para você ter uma ideia, o Pense, ele pergunta, né? Você usou alguma outra forma de tabaco? 6,1%. Se você lembrar, mais do que era o cigarro convencional, né? O narguilé hoje, aqui quase 100% é narguilé, né? Se não é cigarro, é narguilé, ó. 5,6% de tabaco convencional, 6,1% de tabaco na forma de narguilé, tá? Cigarro de palha em São Paulo, capital, você não vai ter praticamente. Charuto em adolescente também, acho que alguém conhece adolescente que fuma charuto aqui, pouco. Cigarro, cachimbo, praticamente inexistente entre nós, é narguilé. Fundamentalmente, narguilé ou narguilé, aí tem várias maneiras, né? O que é o narguilé, para quem não conhece? É uma forma de você fumar num cachimbo de água. Num cachimbo de água. E aqui está o problema. Na verdade, duas palavrinhas mágicas no narguilé: cachimbo de água e coletivamente. São duas palavrinhas que tomam o indivíduo. Primeiro, por conta do cachimbo de água, dando a impressão que a água é água, é água. A fumaça passa na água, como se a água fosse filtrante. A água não é um elemento filtrante. Todo mundo diz isso, mas as pessoas acreditam que passar pela água filtra alguma coisa. E a segunda palavrinha, essa pega o adolescente, é o tal do coletivamente. É uma maneira coletiva de compartilhar. Não que a divisão de um baseado que passa pela boca de um monte de gente também não seja um coletivo de utilização. Mas o narguilé tem uma coisa quase que ritualística. Um põe um bafora na cara do outro e faz bolinha de fumaça e fica todo mundo lá no meio de fumaça, né? Você coloca aqui o carvão. Esse é o problema, né? Você, além de fumar o tabaco, a massinha que está queimando, você também vai aspirar o carvão que está queimando. Existe carvão queimando. Existem hoje outras formas sem ser carvão, mas você vai engolir duas fumaças, não é uma só.
né? Você tem duas fumaças que você engole no narguilé. Então, o indivíduo, quando puxa por aqui, essa fumaça ela passa nesse recipiente que tem água e ela vem como uma fumaça clara, uma fumaça mais esbranquiçada, que sai por aqui que o indivíduo bafora. Então, quais são os pontos mais importantes que explicam a popularidade do narguilé nas pessoas? E aqui talvez seja o ponto mais importante dessa minha apresentação. O que, que a gente pode conversar com esses meninos e com essas meninas? Primeiro, esta ideia de que o narguilé, que a fumaça do narguilé, por estar passando na água, é uma fumaça inofensiva. A única utilidade dessa água é esfriar a fumaça. A fumaça não vem quente. Né? O cigarro, a fumaça vem um pouco quente, a fumaça aqui ela vem fria. Fria. Mas ela não tem nenhum, mas absolutamente nenhum poder de reter qualquer tipo de substância. Eu te mostro daqui a pouco as substâncias da fumaça, mas essa água não vai filtrar absolutamente nada e você vai encontrar um monte de gente falando isso na internet. Segundo conceito que é legal a gente conversar com essa meninada, e fica a dica para todos nós aqui, é o conceito de que essa fumaça é aromatizada e com um gostinho de gostoso. Com cheirinho e com gostinho as coisas ficam melhores. Há um conceito popular que com cheirinho e gostinho as coisas a gente aceita as coisas. Não é bem assim. É tudo que o cigarro, tudo que o tabaco tem, não vou falar cigarro, é tudo que o tabaco tem com cheirinho e com gostinho. Mas o cheirinho e gostinho não tiram tudo que o tabaco tem. Tá? Isso torna bastante popular o uso do narguilé. Você vai encontrar praticamente uns 100 sabores no comércio. Menta, framboesa, uva, chiclete, baunilha, vai encontrar uma série de sabores de narguilé. E um outro conceito que responde bastante à popularidade do narguilé é a ideia do uso compartilhado. E aí, uma questão bastante importante no nosso meio, que são os bares de utilização de narguilé. É os bares onde você chega, as tabacarias, que você sabe que a tabacaria é um local bastante particular de comércio, porque ela não responde àquelas leis antifumo, é um local diferente, claro, porque o dono vai falar, não, mas se o cara resolveu vir aqui é porque ele vai encontrar um local para fumar. Então aquela coisa de não poder fumar na tabacaria não existe, existe no restaurante que você vai, existe no shopping, mas não existe dentro de uma tabacaria. Nós temos hoje bastante lugares para uso, teoricamente adolescentes não entram, não entre os menores de 18 anos, teoricamente, mas esse é um problema do uso compartilhado. E uma outra questão relacionada a isso é porque se você digitar no YouTube jeitos de montar narguilé em casa, jeitos, melhores gostos de narguilé, experiência com narguilé, você vai cansar de ver no YouTube. Aqui é um trabalho americano bonito, mostrando nos últimos mês a mês, hein? Não é nem um período aqui de um ano, dois anos, olha o número de procuras de site, como vai aumentando a palavra narguilé no YouTube. Só para você ter uma ideia, como um vendo já conta para outro, o outro vai atrás e vai ampliando a pesquisa por esse tipo de substância na internet. A melhor publicação que existe de narguilé para profissional de saúde é esta aqui. Ela saiu agora em 2017, ela é do Instituto Nacional do Câncer. Na verdade, ela é a tradução do que já tinha sido escrito há 2 anos atrás pela OMS. Ela é a tradução do grupo brasileiro, a OMS tem um grupo mundial, representantes de todos os países que discutem a questão do narguilé no mundo. Narguilé não é um problema só nosso, narguilé é um problema de outros países também. E aqui acabou de sair a tradução, a nota técnica da OMS. Ela veio encabeçada pelo Ministério da Saúde, claro que vai carimbar aqui a publicação, e ela está em português, está no site, está na internet, é pequenininho, mas é um livrinho gostoso, um livrinho legal para quem vai ter que conversar isso com os adolescentes, tá? Que é o grupo de estudos sobre regulação de produtos do tabaco. Então, o que nós temos de realidade para se discutir em relação à narguilé? A quantidade de tabaco é maior. A quantidade de tabaco é maior porque o tempo da sessão vai ser maior também. Então, o tempo de bafar, aí você vai ver aquele número 100. Um narguilé equivale a 100 cigarros. Cuidado também, porque o adolescente é esperto. Essa não é uma conta matemática tão simples, né? Uma sessão de narguilé considera-se que você será exposto a uma quantidade de fumaça equivalente a 100 cigarros. Eu não estou dizendo que existirão os efeitos de 100 cigarros. Toda vez que o ministério tenta fazer propaganda, ele usa esse número 100, aí a gente fala assim, mas não é a mesma coisa que fumar 100 cigarros.
É exposto a uma quantidade de fumaça equivalente a 100 cigarros acesos. Então, existe um detalhezinho técnico de diferença nessas informações. Acho que eu já mostro para você um cartaz do Ministério que apareceu aí. Inalação adicional de gás da queima do carvão. Então você tem a inalação do gás da queima do tabaco e a inalação do gás da queima do carvão. Então são dois gases, eles chamam isso aqui do gás secundário, né? Você tem um segundo gás que você vai entrar em contato. E claro, a duração prolongada da sessão, que é a sessão de narguilé. Esse aqui é a última revisão de todos os componentes químicos da fumaça de narguilé. Realmente, se alguma outra gente perguntar para você no consultório, doutor, é verdade que já acharam quase 10 mil componentes no tabaco? Sim. E no narguilé? No narguilé acharam por enquanto 300. No cigarro já acharam, mas é uma questão de tempo. Obviamente, tem muito mais tempo de estudo de cigarro do que de narguilé. Então, nós temos hoje mais ou menos uns 300 produtos químicos definidos na fumaça do narguilé. A OMS costuma dar uma nota para esse produto químico que vai 1, 2, o 2 pode ser 2A, 2B ou 3. Nota 3 significa seguro, não dá câncer. Nota 1, nota 2, tanto A e B, significa dá câncer. Vou traduzir bem basicamente, tá? Eu vou te mostrar as tabelas de componente dos elementos químicos do narguilé. Eu vou apontar para vocês, porque a letra está pequenininha, tudo que é número 1 ou número 2, ou seja, tudo que é cancerígeno, por definição. Então vamos lá. 1, 2, o 3 não é. 3, 4, 5. Desculpa, o cancerígeno é só um, o dois não é, só o que é número um, tá? Mas até agora foram. Desculpa, perdi a conta. Eu sempre gosto de contar. Vamos lá. Então tem um, dois, ao 2B é. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 elementos químicos até agora, porque isso é muito. Tem muita coisa que se pesquisar, tem muita coisa química ainda, tipos de produtos, subprodutos da queima do carvão que estão sendo descobertos. Tá? Então, falar também que não existe relação de problemas de saúde com narguilé é mentira. Aqui está uma lista dessa publicação que eu te falei agora de 2017, o que não tem dúvida. Eu só coloquei o que não tem dúvida, porque tem algumas doenças que existem interrogação, tá? Pulmão, boca, esôfago e gástrico, não tem dúvida. Doença respiratória crônica, não tem dúvida, meio óbvio, né? Cardiovascular, não tem dúvida. E a dependência, não tem dúvida. Mesma dependência do cigarro, a mesma dependência, a mesma liberação de dopamina, a mesma ação no circuito de recompensa, aquilo que nós falamos para as outras drogas, tá? A gente tem uma preocupação com essa fumaça de segunda mão, né? Que essa fumaça, que é a fumaça não que você aspira, mas a fumaça que fica, né? Não sei se vocês já viram uma sessão de narguilé, fica uma fumacinha, porque todo mundo brinca com a fumaça. É legal fazer bolinha, fazer arinho, fazer tiro ao alvo. Tem um monte de brincadeirinha que você faz com aquela fumaça. E nós temos alguns trabalhos mostrando que o narguilé resulta em emissão de monóxido de carbono 30 vezes mais que cigarro. 4 vezes mais que cigarro em aldeído, 4 vezes mais hidrocarbônico poliaromático e mais umas partículas respiráveis. Ou seja, a fumaça que envolve todo mundo. Aqui é a nossa preocupação com as tabacarias. Ela é ainda a ser estudada, a ser pesquisada. Probleminhas devem aparecer em relação a isso. Outra preocupação, que é uma modinha da molecada, é o brincar jogando a fumaça na boca de um e de outro. Isso aí para um meningococo, isso aí para um agente de transmissão respiratória é sempre preocupante também. Brincar de fazer compartilhamento de fumacinha, que é uma outra preocupação que a gente tem que conversar com essa meninada. E aí a gente tem aquele velho problema que eu já te falei, de uma certa fidelidade à verdade, ó. Isso aqui foi um cartaz com uma super boa intenção. Super boa intenção. Uma intenção do Ministério da Saúde, um cartaz que rolou por aí do SUS, parece inofensivo, mas fumar narguilé é como fumar sem cigarro. Aí você vai rapidinho, no dia seguinte, já tem um cara postando assim no YouTube.
ou no, no, numa página do Face. Fumar narguilé é como fumar sem cigarros? Aí vai ter lá. Eu vou até colocar, acho que o texto que ele fez. Ó, galera, leio isso e mostre para parentes que falam merda de você fumar o seu narguilé. Por favor, compartilhe. Porque os caras acham as falhas, né? Veja, não significa que você está fumando sem cigarros. O que a gente deveria falar, ó, uma sessão de narguilé expõe o fumante à inalação de fumaça por um período maior. O volume de tragadas do narguilé é bem maior que o do cigarro. Podemos afirmar, sim, que em uma sessão o fumante inala uma quantidade de fumaça equivalente ao consumo de 100 cigarros ou mais, ainda que existam algumas discussões metodológicas de como isso é feito. A literatura briga um pouco sobre isso. Mas não interessa, se a gente quiser ser fiel à verdade, a gente vai ter que falar a verdade com todas as suas, letras. Né? Muito bem, e para terminar, eu queria sair um pouquinho dessa orientação individual, dessa conversa, né, da prevenção com informação e aconselhamento, compartilhando dentro dessa fidelidade à verdade informações corretas sobre isso para o seu cliente, né, para o seu adolescente, mas entender que nesse mecanismo de prevenção tem um muito mais legal. E para cigarro funciona mais do que também só aconselhar. Na verdade, para droga também, para álcool também, para qualquer coisa. Que é um pouquinho da regulação. Tudo que tem regulação firme, forte, funciona. O exemplo mais bonito foi o que aconteceu com o cigarro, cigarro mesmo. Se a gente pensar com cigarro, cigarro mesmo, a gente vai ver que o Brasil, comparando com os outros países do mundo, e não é porque o Brasil é um país legal, não. É porque aqui existiu trabalhos muito bem feitos, existiram trabalhos muito bem feitos em relação a tabaco, né? Quando você fala aqui das mais recentes leis, né? Que tira o fumódromo, que coloca agora as regras de exposição e venda, exposição apenas no interior do estabelecimento, mensagem de advertência em 20% do espaço visível, que tem que ter um espaço dedicado na embalagem, 100% da face posterior, uma das laterais e parte da frontal tem que ter a foto da pessoa lá. Foi fechando o cerco. E quando fecha o cerco, independente de estar conversando com a pessoa, tenta postergar, tem coisas que se tem que fechar o cerco para adolescente mesmo. E esse é um assunto, assim como o álcool, assim como a maconha, independente do que acontecer, se o Congresso liberar ou não, se o Congresso fizer o que importa, o que ele vai fazer, para adolescente tem que fechar cerco. E fechar cerco existem manobras. E esse é um exemplo. Ah, Benito, mas para álcool existe, mas para álcool nunca foi tão feito dessa forma. A legislação de fechar cerco para álcool, ela é pseudo-restritiva, mas ela não é. Não é. Ninguém tem coragem de tirar a propaganda do álcool total da televisão, mesmo depois das 10 da noite. Ninguém tem coragem de tirar do capacete do piloto a propaganda do álcool. Ninguém tem coragem de tirar totalmente. Então, a gente faz uma política meia boca para álcool, fizemos uma boa para tabaco. O nosso tabaco é uma das melhores do mundo. E fazendo uma das melhores do mundo, não tem erro. Não tem erro. Diminui mesmo, né? Que é um pouco da questão que se pensa para o narguilé, futuramente para álcool e até para as questões de maconha, futuramente a gente vai ter que pensar, né? Então, o que eu queria ter passado para vocês da leitura que a gente tem atual de narguilé e de tabaco é isso. E fico à disposição para alguma dúvida, algum comentário, alguma pergunta, alguma questão. Alguma coisa? Benito, o consumo de cigarro que você falou está diminuindo, né? Fruto dessa política de restrição que você falou. Pesada. Que está sendo exitosa aqui no Brasil. É, e a questão do narguilé vem compensando, então? A teoria subversiva diz que, eu não acredito só nisso, mas diz que a indústria... porque se você for observar, os produtores, a indústria produtora dos aromas e das caixinhas é a mesma. Sem falar nomes de empresas, mas são as mesmas grandes empresas que fazem cigarro, fazem os produtos. A única diferença é que muitos são importados, então vem da matriz, em vez de vir da filial aqui no Brasil. O fato de ter voltado essa segunda onda de narguilé, claro que não é só por isso, eu posso encher também a padaria, a tabacaria, de sabores maravilhosos, sabor Coca-Cola, sabor Guaraná, tem todos esses sabores, sabores refrigerante, e mesmo assim eu não teria venda disso.
É que tem isso, né? Tem esses mitos, tem essa divulgação enorme pela internet, tem esses mitos de fumaça não faz mal, fumaça passa pela água, e tem essa coisa do compartilhar, né? Assim, a gente já discutiu isso em outras vezes aqui, assim, o nosso adolescente, o mundo pede um compartilhamento, as pessoas querem se juntar. E tudo que se inventa para se juntar, pode ser para o lado ruim ou bom, é bom, assim, vai ganhar. Tudo que é para juntar a gente, dá certo. É. A Albertina fala muito isso aqui, e eu gosto muito dessa ideia. Vai conversar com esses caras de marketing, de cigarro, de álcool, vai conversar com traficante, eles manjam muito. Parece que eles vão na veia, eles pegam assim de prima, eles pegam a característica mais. É coloridinho, é gostosinho, é cheirosinho. Se conseguir trocar água por ali por vodka, melhor ainda, porque vem um arominho mais alcoólico que você se embebeda um pouquinho também. É tudo preparado para isso. Fazer o quê? O mundo é mundo, as coisas que vão aparecendo, né? Cai o preço, né? Não há fiscalização, e aí tudo isso responde por essa corcunda que tem aparecido de novo nessa volta do narguilé, né? Ao mesmo tempo, desculpa, eu vou ser um pouco duro. Ao mesmo tempo, no Parque do Carmo, não há nenhum tipo de fiscalização, controle, repressão, se você quiser usar também essa palavra, mas assim, ó, proibição, aqui não pode, aqui não deve, né? É um local ao ar livre. A legislação para tabaco, ela não é clara, que o narguilé não está junto, o narguilé está fora, o narguilé não, ele é pensado diferente. E a gente vai ter que pensar da mesma maneira, porque é a mesma coisa, só muda o colorido e a fantasia da substância, mas é a mesma substância, né? Mas o caminho é esse, o caminho é a gente tentar fazermos a nossa parte. Eu digo assim, você profissional que está me assistindo aí, ah, Benito, mas eu atendo uma unidade básica de saúde aqui, eu converso com os adolescentes, eu faço palestra na escola, eu sou uma educadora que trabalha aqui na minha paróquia, faço grupos para te conversar. Continue fazendo. É importante, não estou dizendo que é mais, mas na catraca, na engrenagem de prevenção, não adianta para esse tipo de assunto só o lado. Porque essa é a falácia da liberação de drogas, né? Eu deixo o indivíduo capaz de tomar suas decisões. Mas eu temo um pouco isso, e agora já vou denunciar um pouco a minha percepção e meu ponto de vista sobre isso. Eu temo que a gente não tem hoje ainda uma orientação, uma educação em adolescentes adequada para fazer a discussão de liberação para adulto. Quando tivermos uma adolescência super tranquila, aí eu discuto a liberação de adulto, que é adulto mesmo, eu acho que a Neuza tem consciência de deve usar ou não. Mas a adolescente eu tenho um morro de medo. Nós já temos dificuldade de fazer vacinar HPV, porque tem gente que acha que HPV faz transar mais, a vacina faz você ter mais vontade de transar. A gente não tem, não sei se nós temos ainda essa disposição. Né? A ideia é bonita, mas a prática, vai lá, vai ver no dia a dia como é difícil conversar sobre isso e se nós temos, né, as políticas de restrição. Né? O Brasil não dá conta de dar conta da política de restrição a essa cerveja redonda. Ele vai dar conta da política de restrição à maconha na adolescência? Seria bonito se conseguisse isso. Aí faria com maconha como se fosse cigarro. Acima de 18 anos, você decide se quer ou não, até 18 anos eu protejo, seguro, espero, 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 espero. E é o que está acontecendo. Eles não conseguem chegar ao cigarro e não querem também, quando chega não tem graça nenhuma. Tirando o universitário. Problema é o universitário. Universitário, mas o universitário já é tarde. Graças a Deus a adição tarde, ela não, ela pega menos. Não vou dizer que não pega, não. Você pode pegar caras que começam a usar crack com 25 e mesmo assim ficam viciados. Mas a chance é menor do que usar os 18, 19 anos, né? Lembra que o seu centro de prazer está prontinho com 12 anos. O seu freio só está com 24. 12 para 24 tem um gapzinho aí onde o cérebro tá bombado. Acelerador desse tamanho, desculpa a repetição. Acelerador desse tamanho, freio desse tamanho. Tem que sempre lembrar isso no adolescente. Ele é enriquecido, entendeu? Ele é É visto cult. pelos É cult. adolescentes. É Nossa, cult. olha, ele foi lá para Maragüile. É bem legal, uma coisa assim. É, você tá passando numa calçada, alguém tá É. fumando, né? Se você não gosta Nossa, de ele cigarro, tá você faz fumando assim, Maragüile. ah, para, faz uma cara, né? Maragüile ninguém faz esse. É o sabor, é o cheiro, é cult. Fazendo É, né? por Mas. parte ali, olha, tão santo Maragüile. Olha, eu fui lá usar
Bom, houve um tempo em que segurar um cigarrinho era bonito, a foto era bonita, claro. né? Quando a mulher começa a usar bastante cigarro, tinha isso, né? É quase sexy isso. Hoje em dia ninguém mais olha dessa maneira, mas é isso, estamos passando por isso. No narguilé vai acabar, uma hora vai acabar também, porque isso aí, como toda modinha, Nossa. Vai aparecer outras maneiras de você. Nós não chegamos ainda num outro problema, que também está começando, mas é muito incipiente no nosso país, que é o cigarro eletrônico. Cigarro eletrônico vai ser uma outra discussão, mas ainda muito limitada a quem vai lá para Miami e traz, mas ainda não é grande preocupação. Mas vamos chegar nisso, vai ser uma outra questão. Vai ficando menos perigoso ou mais perigoso? É uma discussão. Até agora só que eu descobri 300 no narguile. Pode ter 9 mil. E usando cigarro eletrônico vai reduzindo. Como método para parar de fumar. É, goma. É. Goma de com nicotina tem também. Mas o cigarro é como não fizesse. Quem trabalha com. Não é minha área, eu não trabalho com isso, mas quem trabalha com cessação de tabagismo trabalha numa ideia de que é. O pessoal que trabalha com droga trabalha nisso. Parar é parar, não é brincar de parar, de achar que tá. Ou para, você muda alguma coisa. É difícil mudar, pra caramba. Porque você tem que achar qual é essa associação, né? Qual é isso que pega o indivíduo, né? Porque uma coisa é você falar que você tem fissura quando você vai numa festa e tem música alta. Outra coisa é você falar assim, sabe quando eu tenho vontade, a hora que eu tô triste. Aí é difícil. Porque a festa, você fala assim, ó, então vamos trabalhar com outra ideia. Vai numa festa com música baixa, pede pra baixar o sono, vai na festa, sei lá, muda. Outra coisa é tristeza. Como é que você trabalha tristeza como elemento de creve? Como elemento de fissura? Não se sinta mais triste. Ah, viva sem tristeza. A vida inteira é triste. Você vai ter tristeza toda semana. Na vida nossa, do dia a dia, é isso, né? Aí por isso que é difícil. Por isso que é difícil pegar os nossos pacientes que usam crack. Não é a nossa expertise aqui. Nós não temos muitos adolescentes aqui que usam. Mas quem trabalha com os adultos, quem trabalha hoje com essa turma da Cracolândia, tem muito isso, assim. O elemento de associação é um elemento... desilusão com o mundo. Como é que você trabalha isso, né? Assim, o mundo é esse, querido. Não tem como parar, trocar de mundo, mudar de país. Se você tiver um que muda de país... Por isso que as comunidades de tratamento são complicadas. Porque você vai no lugar com o passarinho cantando... Não tem nada de fissura. Né? Você fica na comunidade, ouvindo música clássica, Mozart todo dia, mas vai pôr Mozart na Praça da Sé, assim, na vida real. É por isso que isso fica bem quando volta a fissura. Se você não pegar a fissura, não pegar o elemento de aprendizado com a droga, o que fez ele, né? O nascimento da minha filha, a partir do nascimento, tem gente que faz o contrário. O nascimento da minha filha fez eu parar de fumar. Não é? Você fala isso pra gente. É ótimo. É que tem um elemento de impacto, né? Doutor, eu fui num evento ali na rua Helvetia, realizado com a prefeitura, né? E outras instituições, né? E eu fiquei procurando lá Cracolândia, eu não achei. Porque para mim, Cracolândia significa um local de diversão. Lândia, então, né? Eu imaginei que fosse assim, poxa, um lugar que todo mundo estava feliz, estava se divertindo, né? Que fosse realmente um parque de diversões. Eu vi um inferno ali, todo mundo misturado num pedacinho ali de rua, né? Todo mundo ali, um amontoado em cima do outro. Eu nunca tinha visto gente amontoada, uma em cima da outra, assim, empoleirada, uma em cima da outra. Nem animal fica assim, nem inseto fica assim. Eu falei, ué, mas cadê a Cracolândia? Eu tenho alergia. Então, aquele cheiro já, eu tinha que ficar um pouco distante. Mas eu estou procurando a Cracolândia em São Paulo até hoje. Alguém sabe onde fica? É um parque de diversões? Ótima ideia, ótima frase para encerrar essa conversa. É porque eu sou comunicadora, tá? É, o próprio nome é interessante. Muito bem. Muito bem. Muito bem, parece que não tem mais dúvida, então deixamos anunciado aí o evento da semana que vem. A gente te aguarda aqui às quartas-feiras. Ficam perguntas. E a gente vai, então, a semana que vem, tema nutrição, tema obesidade, outro tema quente. E bem, pergunta. Última pergunta ali, Chayn. Não tinha que ter, não tem como não ter.
Agora ele já desligou, ele falou assim. Então, não, exatamente, eu fico mais animado se desliga, né? Não gosto de mídia. Mas tudo bem. Uma vez, numa palestra tua, teve uma coisa que me chamou muita atenção e te agradeço porque tem me ajudado na negociação com o adolescente, né? Acho que foi você que falou mesmo, então com certeza que foi. Da questão da poda dos neurônios, não é isso? Sim. Existe isso, acontece isso. Foi você que falou, não foi? Desliga, sim. Pode ser. Como que a gente pode, por exemplo, essa questão da poda do neurônio, né? No sentido que uma acontece com 2 anos, a outra acontece com na adolescência. Começo da adolescência, né? Eu achei bárbaro quando você fez aquele trabalho, né, com a gente, das desvantagens e de como lidar com o adolescente na negociação para usar camisinha, né? Além dessa questão do neurônio, que tem me ajudado muito na prática, que outras coisas pode ajudar nessa questão da maconha, né? Porque muitos falam, olha, de verdade não consigo ver contra-benefício. Eles falam para mim, olha, se eu visse contra-benefício, eu até deixaria, mas eu não consigo enxergar isso. A gente vai ter que trabalhar a questão de, diante de um acelerador grande, de uma potencialidade de prazer totalmente aberta e um freio pequeno, que é a tua relação até com a lei mesmo, pequeno. O freio, o medo, ele é pequeno. Toda vez que eu falo isso nas aulas, as pessoas ficam imaginando transa, ficam imaginando droga, ficam imaginando violências. Sabe que a gente pode pensar isso sob vários prismas? Eu posso pensar isso na maneira de começar a trabalhar, fazer um novo curso, fazer um intercâmbio, ter uma oportunidade de começar uma outra atividade além daquela que você faz, iniciar uma outra área de trabalho e de estudos. A ideia não é, talvez eu conseguiria resumir assim, uma resposta muito curta, não é como é ruim fazer coisa ruim, não faça coisa ruim, mas a ideia é de que pode ser muito legal fazer outras coisas. É, não vou nem falar coisas boas, porque tem um sentido assim, faça coisas boas, coisas ruins, como se o mundo fosse dividido em coisas boas e ruins, né? Mas como é legal fazer coisas legais também. Porque exatamente a gente não pode mentir para o adolescente. Droga dá prazer, droga dá barato, droga dá uma sensação boa. Já te falei, a descarga de dopamina de droga, qualquer que seja elas, é muito maior que de transa. Sim, mas muitos me falam, sim, eu adoro fazer coisas legais e com a maconha as coisas ficam mais legais ainda. Só que aí vai mostrando o paralelo, eu gosto muito de mostrar a armadilha que existe na substância. A substância, basicamente, ela tem 2 armadilhas. Ela faz você funcionar em relação a ela, e aí você está tirando do indivíduo a coisa que mais legal e foi muito conquistada durante a adolescência, que é essa autonomia de decisão, né? E ele fala, não, mas eu tenho autonomia de decisão. Quando você combina com ele que daqui a 5 semanas ele faz um exercício e não usa durante 5 semanas, e ele fala, eu não consegui, quem está mandando? É ela, não é você. Então eu gosto muito de trabalhar essa questão da primeira armadilha. Algo está comandando você. Se você perder o fio da meada, pode ser. Algumas vão comandar mais rápido, outras nunca vão comandar, mas você perde o controle. E esse efeito ruim que é da tolerância. Você sempre vai buscar alguma coisa mais. Eu não sou a favor da teoria da porta de entrada. Essa teoria caiu por terra, de que ela vai abrir outras. Quem abre tudo é álcool. Quem abre tudo é álcool. Já está mais do que provado nisso. Não há sustentação para que maconha abre outras. A sustentação na literatura é que maconha, que álcool abre todas. Álcool abre todas. E aí é uma judiação ver moleques com 11, 12 anos já bebendo, autorizados pelos pais, né? Autorizados na mesa do restaurante pelos pais. Acho bonito essa tentativa que não pegou de restaurantes não venderem, não observarem se o consumo está sendo do pai e do filho ali. Isso é muito bonito, mas tem que pegar pesado mesmo nisso. Nisso eu sou um pouco reacionário. Mas é isso, é a armadilha da tolerância e a armadilha de perder a autonomia.
que é uma coisa. Para alguns vai funcionar, para outros não vai funcionar. Toda aquela discussão, você deu uma ideia muito interessante aí. Você que ainda está nos vendo, procura o vídeo que a gente fez uma discussão sobre como trabalhar a camisinha e a gente pode pensar do mesmo jeito. Medo. Medo é uma estratégia. Tem gente aqui nessa sala, precisa levantar a mão, que eu tenho certeza que nunca usou maconha na vida porque morria de medo de aspirar uma tragada e pular do décimo andar. Cagão. Desculpa, tem gente cagona no mundo. Mas não são todos cagão. Se você achar que alguém é cagão, eu vou em cima. Se eu pego um adolescente e eu percebo que ele é meio cagãozinho, aí eu vou nessa. Quem me garante? Quem me garante? Né? Mas não é pra todo mundo, não. Tem gente que aí que vai falar, uhul, agora que eu vou. Tem gente que é outro, diferente. Mas é, cada um você vai ter que achar, né, essa titulação, essa customização da orientação, que é o que a gente tem discutido aqui, para cada grupo, para cada contexto, para cada ambiente, é absurdamente diferente. Né? Já para terminar de uma maneira polêmica, e fica essa ideia para os próximos encontros, já peguei pai que levou o filho no consultório porque achou um baseado no bolso, e ele todo dia que chega de noite faz uma dose de uísque para relaxar depois de um dia de trabalho. É óbvio que o menino ria no consultório, falou assim, meu pai achou um baseado, não sabe nem que contexto que estava baseado, o moleque estava usando esporadicamente, e meu pai todo dia de noite abre, quer dizer, a gente precisa de um pouco mais de exemplo também, uma coisa um pouco mais customizada na hora de orientar, mas é desafiante, viu, Chayn? Você coloca uma ideia desafiante, é prazeroso, o acelerador é pesado, o acelerador é forte, e é isso, né? Vai monitorando, existem screenings para você monitorar o grau de movimento, vai monitorando, vai sempre procurando se tem aqueles elementos de transtorno de uso, e na hora que você identificar, aí é tratar. Aí tratar, entramos num outro caminho nebuloso, cheio de espinhos, alguns vão dizer que algumas teorias são melhores, outros vão dizer que outras teorias são maiores, mas é difícil. É difícil principalmente para aquele que fala assim, ó, que futuro que eu vejo? Que chance de emprego, que chance de não sei o quê, de que família que eu tenho, você não tem ideia de onde eu vivo, de onde eu vou fazer o quê? Né? Como é que você trabalha a fissura no indivíduo que associa a isso? Ele começou a usar por isso. Né? Como é que você muda isso? Uma coisa você associou porque baladinhas, mas baladinha uma hora acaba na vida também. Né? Baladinha acaba, uma hora você agora com um filho pequeno que você tem, isso aqui, você não tem nem mais saco de embaladinha. Vamos supor que você usava alguma coisa embalada, hoje você não tem nem mais... Tua ligação com a substância era na balada. Você só tomava as porras. Eu não consigo imaginar eu fora de uma balada bebendo, assim. Eu não consigo. Então, essas coisas, né? O problema é quando pega nos momentos de maior vulnerabilidade. Né? E esse momento inicial da adolescência é de maior vulnerabilidade. Certo, meninos? Então, até a próxima semana. Um grande abraço para vocês e até a próxima.